Boa tarde. A Justiça Federal no Amazonas determinou que o calendário acadêmico da UFAM deve ser mantido mesmo durante a greve de parte dos professores. A proposta do movimento grevista era de suspender as atividades no período da paralisação. A decisão foi discutida em reunião do Conselho Universitário na manhã de hoje, na capital. A reunião tinha como objetivo discutir a proposta de suspensão das atividades acadêmicas no período da greve de parte dos professores da Universidade Federal do Amazonas. Mas a validade do calendário, realizado desde o início da greve, iniciada em 15 de junho, será mantida pela UFAM por garantia de uma decisão da Justiça Federal. A medida desaponta o entendimento da Associação dos Docentes da Universidade e o Comando Local de Greve. Esse fato é um fato novo e absolutamente inusitado. A reunião foi convocada para discutir e deliberar sobre a solicitação, a necessidade de suspensão do calendário acadêmico, uma necessidade para que a universidade volte a ter um cronograma de atividade regular, único, que todas as atividades se complementem. E essa atitude do Tribunal Regional Federal, concedendo esse mandado de segurança em que impede que o Conselho, os conselheiros, emitam a suspensão, deliberem pela suspensão, isso faz com que só exista uma deliberação possível, a continuidade do calendário. O Ministério Público Federal também já havia recomendado ao Conselho Universitário da UFAM que não anulasse, em razão da greve, o calendário acadêmico no período. O fato aumenta a polêmica sobre a greve na Universidade Federal do Amazonas. Segundo o presidente da ADUA, existem ameaças contra os integrantes do movimento grevista. É importante ficar claro que existe um grupo, tanto de professores quanto de alunos, a favor de greve, e um grupo, tanto de professores quanto de alunos, que estão continuando as atividades, ou seja, são contra a greve. Existe algum tipo de cerceamento, de intimidamento, de ameaça? Em termos físicos, eu acho que a gente tem que ser bastante honesto e dizer, não, isso não acontece. Mas existe um outro tipo de ameaça, que é a ameaça de ordem jurídica, de ordem administrativa, ameaça com insinuações de punições futuras. Já de acordo com o MPF, um grupo de professores que não aderiu à greve também relatou a suposta prática de atos com o objetivo de impedir a manutenção das atividades acadêmicas. Os professores em greve reivindicam melhores condições de trabalho. A greve também é contra cortes orçamentários e em defesa da Universidade Pública Brasileira. Já a greve dos servidores do Tribunal Regional Eleitoral, iniciada no último dia 29, foi suspensa nesta sexta-feira, após o Senado Federal aprovar o plano de cargos e salários da categoria. Mas, de acordo com o sindicato, o movimento pode ser retomado caso a proposta seja vetada pela presidente Dilma. Durou apenas uma semana a greve dos servidores do TRE, que decidiram voltar a trabalhar nesta sexta-feira. Durante os dois dias de paralisação, uma sessão do pleno foi cancelada e o cadastramento biométrico foi parcialmente afetado. Segundo o Sindicato dos Servidores da Justiça Eleitoral, a greve foi interrompida após o Senado Federal aprovar o plano de cargos e salários dos servidores do Poder Judiciário, que reivindicam reposição salarial de 56% em cima da inflação. E tivemos essa vitória, que foi muito significativa, foi unânime, né? Então, como cada órgão escolhe o que fazer, os nossos servidores em assembleia acharam por bem voltar a trabalhar e permanecer o estado de greve, que é justamente aquele momento que você está decidido a voltar a qualquer momento. A presidente Dilma Rousseff tem até o próximo dia 21 de julho para sancionar ou não o reajuste dos servidores do TRE. Em caso de veto, a greve deve ter retorno imediato. Mais um caixa eletrônico foi alvo de bandidos na madrugada de hoje, desta vez na zona sul da capital. Walter Raiol, no bairro Educandos. De acordo com a polícia militar, cerca de 5 homens armados, ainda não identificados, teriam rendido o vigilante e usaram um maçarico para arrombar o caixa. O valor levado ainda não foi revelado. A perícia da Polícia Federal esteve no local da ocorrência e encontrou uma bolsa com explosivos que já foram detonados. Um inquérito foi instaurado para investigar o caso.
A Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros apresentou esta manhã um suspeito por dois homicídios. O mais recente aconteceu em maio desse ano, na capital. Robson da Silva Martins, de 19 anos, conhecido como Romarinho, foi preso na tarde da última quarta-feira no bairro Jorge Teixeira, zona leste da capital. Ele é apontado de ter matado a facadas Francisco Ricardo dos Santos Barros, de 33 anos, na madrugada do dia 16 de maio, no mesmo bairro onde foi preso. Romarinho é uma pessoa de alta periculosidade, apesar da pouca idade, já tem lá na menor infrator um homicídio, que é justamente do pai dessa vítima, né? Já tem uma tentativa de um homicídio, um cidadão que deu dois tiros na cabeça quando era menor, e o homicídio agora pelo qual ele está sendo preso em cumprimento a mandado de prisão. O suspeito já tinha passagem na polícia por tráfico de drogas. Robson será encaminhado à cadeia pública. Desde o ano passado, carretas e caminhões pesados têm a circulação restrita em ruas do centro e avenidas da capital. Neste sábado, o acesso desses veículos também ficará restrito em mais três avenidas da cidade. Nos últimos 5 meses, foram registrados pelo menos 3 acidentes graves envolvendo veículos pesados em Manaus. Em maio, uma carreta tombou na entrada da passagem de nível da Avenida Humberto Calderaro. Por quase 8 horas, o acidente causou transtorno no trânsito em toda a cidade. Na semana passada, outra carreta também tombou, dessa vez em frente à Assembleia Legislativa do Amazonas, e também causou congestionamento no entorno. Os acidentes não fizeram vítimas, mas alertou novamente o órgão fiscalizador do trânsito na capital quanto à circulação desses veículos pela cidade. No ano passado, Manaus Trans já havia restringido a circulação de veículos pesados em horários de pico nas avenidas Constantino Neri e Djalma Batista. Agora, outras 3 ruas da capital também terão a circulação de veículos pesados restritas, todas elas na zona centro-sul da cidade. Dessa vez, a restrição de circulação se estende para a Avenida Mário Ipiranga, um trecho que vai da Avenida Efigênio Salles até o Boulevard Álvaro Maia. Outra via que também vai receber restrição será a Avenida Humberto Calderaro, que é usada como rota de fuga pelos carreteiros. Já na Avenida Maceió, que também deve ter a restrição na circulação de veículos pesados, a proibição vai desde a Avenida Darcy Vargas até o Boulevard Álvaro Maia. A portaria que proíbe a passagem de carretas e caminhões nessas 3 ruas foi publicada hoje no Diário Oficial do município. Nesses trechos, a proibição da circulação de veículos com mais de 8 toneladas será nos horários de pico, no início da manhã e no final da tarde. Nesse sábado, o Manaus Trans dá início ao processo de sinalização e orientação aos motoristas. Não, a restrição já começa a partir de amanhã. O que acontece é que nestes primeiros dias não vai ser feita a aplicação da multa, mas faremos tanto educativa com os educadores como educativa com os agentes de trânsito, fazendo a fiscalização educativa. Aborda, faz a orientação adequada e toma as medidas cabíveis. De acordo com o Manaus Trans, cada via vai receber uma restrição diferenciada. O trabalho de orientação aos condutores deve durar 15 dias. Após esse período, quem for pego infringindo a lei será multado. Nesse caso, o valor da multa é de R$ 127,69, mais 5 pontos na Carteira Nacional de Habilitação. E para tentar diminuir os problemas no trânsito, principalmente envolvendo caminhões, um anel viário está sendo construído na capital. Uma das etapas do Rodoanel é a construção da Avenida das Flores. Hoje, o governador visitou parte da obra que tem previsão de entrega para dezembro deste ano, assim como a primeira etapa da duplicação da M070. A Avenida das Flores faz parte de um projeto viário que vai ligar a Zona Norte à Zona Sul de Manaus. Aos poucos, uma avenida que foi pensada para desafogar o trânsito da capital vai ganhando forma. Isso aqui faz parte de um planejamento maior, né? Ela é a Avenida das Flores, que encaixa na M010 e vai se encaixar também na Avenida das Torres, ela vai permitir que o fluxo de trânsito hoje, que acontece em algumas avenidas que estão completamente comprometidas, como é o caso da M010, ele possa ser dividido. E ao longo dela, ela vai cortar o anel leste, que vai se encaixar com o anel sul,
que é aquela outra obra que sai do Distrito Industrial e vai até o aeroporto de Manaus. O período do calor vem favorecendo o andamento da obra. E para compensar o período em que as chuvas atrapalharam, as atividades vão até as 21h por aqui. Até o final do ano, o governador deve entregar a primeira etapa da Avenida das Flores, trecho que compreende do bairro Santa Etelvina à AM10, rodovia estadual que liga Manaus aos municípios de Rio Preto da Eva e Itacoatiara. O valor da obra, R$ 201 milhões. Nós estamos trabalhando para que esse primeiro trecho seja inaugurado no final do ano, um trecho de 6 quilômetros, dos 11 quilômetros e 200, 6 quilômetros e 300 seja inaugurado ainda este ano. E no verão do próximo ano inauguraremos o outro trecho, que é o que vai encaixar com a Avenida das Torres. Com essa obra, o governo acredita que vai desafogar o trânsito de carretas que trafegam normalmente por ruas da capital. Isso significa dizer que pode ser reduzido o número de acidentes. Só esta semana, dois veículos pesados tombaram na cidade. Em nenhum deles, pessoas ficaram feridas. José Melo ainda visitou as obras da cidade universitária em Iranduba, no quilômetro 7 da rodovia Manuel Urbano. Ele lembrou que a obra é gigantesca e que só a primeira etapa vai custar R$ 81 milhões. Havíamos imaginado colocar em leilão as ações da Cigais e com esses recursos investir aqui. Acontece que com a queda da economia brasileira, não é bem aconselhável você se desfazer de ação no momento desse, né? Então nós preferimos ir atrás de outras fontes para dar a celeridade que precisa ser dada aqui à construção do campus da universidade. As obras de duplicação da M70, que liga Manaus aos municípios de Iranduba, Novo Airão e Manacapuru, também foram visitadas pelo governador. A duplicação, que foi iniciada há 3 anos, está parada por falta de licenciamento de órgãos federais. No início desta semana, Melo sancionou uma lei de licenciamento ambiental que permitirá, por meio de uma portaria federal, que as obras de duplicação da Manuel Urbano continuem. O verão amazônico também começou bem intenso aqui na capital. Vamos conferir agora como fica a previsão para este sábado em Manaus e em alguns municípios do interior. Em Iranduba, a previsão é de tempo encoberto, com chance de chuva fraca. As temperaturas variam entre 25 e 30 graus. Em Maués, o tempo fica mais fechado, também com previsão de chuva. Mínima de 24 e a máxima chega aos 29 graus. Em Manaus, o sol aparece entre nuvens e há possibilidade de chuva no decorrer do dia. As temperaturas variam entre 24 e 31 graus. Mais 26 patrulhas agrícolas, de um total de 35, foram entregues hoje na capital para representantes de municípios do interior. O objetivo é alavancar o cultivo por meio da mecanização agrícola, que incentiva produções como a de fécula de mandioca no Amazonas. Os equipamentos são para melhorar a mecanização das lavouras e escoamento da produção rural. 9 comunidades já tinham sido beneficiadas e agora mais 26 localidades do Amazonas receberão as patrulhas agrícolas. Altazes, onde a agroindústria também movimenta a economia familiar, é um dos municípios a receber os equipamentos. Essas máquinas serão doadas a uma comunidade chamada Cajussara, onde ela iniciou uma produção de fécula no estado e vai ajudar eles a melhorar a sua produção e a melhorar a renda deles. As patrulhas agrícolas beneficiarão os produtores que trabalham de forma organizada em cultivo e são assistidos pelo Instituto de Desenvolvimento Agropecuário e Florestal Sustentável do Amazonas, o IDAM. O maior desafio é incentivar o aumento na produção para que os produtores possam comercializar quantidades maiores para o abastecimento no Amazonas. Introduza novas tecnologias, entre elas está a mecanização, a correção do solo. Só para citar um exemplo, hoje, o hectare de mandioca da forma tradicional plantada, em que o produtor broca a floresta, derruba, queima, coivara, prepara essa área para o plantio, ou seja, gasta muita energia, muito dia de trabalho, ele só consegue produzir em média de 10 toneladas. Se nós mecanizarmos e fizermos a correção com calcário, no mínimo nós vamos produzir 3 vezes mais. Na solenidade, também foram entregues os kits simbólicos.
nós não conseguiríamos ter o superávit, inclusive nas nossas contas, se não tivesse a produção do setor primário. Então, a gente sabe que isso vai ter uma projeção muito grande. Uma loja de celulares no centro da capital foi assaltada na tarde de hoje. A ação foi flagrada por câmeras de segurança. De acordo com a Polícia Militar, um homem se passando por cliente entrou na loja e rendeu um dos funcionários que estava no balcão com uma arma de ar comprimido. Ele fugiu levando cerca de 16 aparelhos que estavam na vitrine, deixando para trás a arma e também uma ficha de uma academia de jiu-jitsu. O assaltante segue foragido. A Fundação Alfredo da Mata registrou em 2014 433 casos de câncer de pele em Manaus. E o mais preocupante é que ao longo dos últimos anos os casos só aumentam. Os especialistas alertam para o verão amazônico, que eleva o risco da doença devido à exposição aos raios ultravioletas. Dona Luzia foi diagnosticada com câncer de pele ano passado. Já passou por cirurgia, mas ainda faz acompanhamento médico. Durante um bom tempo, ela teve muita exposição ao sol, porque não saía dos banhos naturais e também tinha a pesca como rotina. Eu era fanática por praia, eu pegava muito sol. E depois achei que... de pegar o vício de pescaria. E a senhora não se protegia? Não me protegia, não usava camisa com manga, não usava nenhuma proteção solar, nada, nada. Hoje, ela alerta para o perigo. Jamais imaginei que isso poderia ser um câncer de pele, né? Mas no momento em que eu vi que era diferente, que não era normal, isso não sarava, eu tive que procurar, né? E aconselho as pessoas que tiverem qualquer coisa, que não seja, que ele não tenha nascido com isso, que procurem para evitar danos maiores, né? Os dados da Fundação Alfredo da Mata indicam que nos últimos 14 anos, o número de registros de casos de câncer de pele mais que dobrou. Na Fundação de Dermatologia Tropical e Venereologia, que é referência no estado, são realizadas cerca de 400 cirurgias por mês entre casos benignos e malignos. Segundo os dados, 6,7% dos casos representam o tipo mais grave da doença. O dermatologista e diretor-presidente da Fundação explica que os tipos de câncer de pele são variados. Basicamente, nós temos três tipos de câncer de pele: carcinoma basocelular, carcinoma espinocelular e o melanoma. O melanoma é um dos piores tipos de câncer de pele que pode acometer o ser humano. Ele tem uma alta letalidade, uma agressividade muito grande, uma progressão muito grande, leva com frequência à morte as pessoas que o contraem. De qualquer maneira, o que as pessoas precisam fazer é entender que qualquer lesão, sinal, tumor, ferida que aparece e não sara, ou coça, ou sangra, ou arde, ou dói, pode ser um indicador, um indício de câncer de pele. E devem procurar rapidamente um atendimento médico, uma unidade básica de saúde, para que os primeiros cuidados sejam adotados. E se for o caso, essa pessoa é encaminhada ao especialista, que é o dermatologista, para proceder o tratamento adequado. De acordo com o Serviço Geológico do Brasil, o verão amazônico também deve ser severo esse ano. E uma das principais causas do câncer de pele é a exposição aos raios solares ultravioletas. Por isso, os cuidados devem ser redobrados. O câncer de pele tem como principal fator o sol, a exposição ao sol, pegar sol, de modo que é muito importante que as pessoas entendam que o sol é inevitável, porém devem se proteger. O período é de férias e também muita gente está procurando as academias. Mas a reportagem que você vai assistir agora serve de alerta. Não adianta pagar menos em uma academia se ela não oferecer aquilo que você mais quer: a saúde. Uma
série de exercícios. A busca por um corpo perfeito, a vontade de manter a saúde em dia, aumenta no período de férias. E isso reflete em academias lotadas. Eu era obeso e fiz cirurgia de redução bariátrica. Então o médico me recomendou procurar uma academia com dar prosseguimento a essa fase, a nova fase de readaptação, de mudar a alimentação, de praticar exercícios físicos. Então eu vi atrás de uma academia que tivesse uma estrutura boa para dar prosseguimento a isso, né? Isso mesmo, é preciso obedecer critérios na hora de escolher uma academia. Não pode ser qualquer uma, ainda mais aquelas que improvisam equipamentos e podem causar sérios problemas à saúde. Paga uma diária, sente como é o clima da academia, como é o atendimento dos profissionais, se realmente você sente que eles têm uma capacitação legal. Dá para você, no bate-papo com o professor, saber mais ou menos que tipo de professor é aquele. E tem uma outra questão, a higiene dos equipamentos. Com relação à limpeza, você verifica se a academia trabalha com a limpeza adequada, se tem álcool, se não tem. Entra no vestiário, entra no banheiro, vê como é que é lá dentro. E a partir daí, porque a sua saúde está em jogo, e a partir daí você realmente faz ou não a matrícula. O vice-presidente do Conselho Regional de Educadores Físicos ainda alerta. Tem muita gente atuando dentro das academias e não tem capacidade técnica para exercer a função. No ano passado, o Conselho autuou mais de 100 pessoas que trabalhavam como educador físico sem a qualificação adequada. O perigo é ainda maior quanto ao número de academias irregulares. Foram mais de 450 autuadas em 2014. Normalmente as academias que são registradas, elas têm que ter exposto um certificado na parede, ele tem que estar visível ao público, e caso não esteja, a população pode sim estar questionando, estar perguntando se o professor ou profissional de educação física é registrado no conselho. A ideia é que as academias tenham um quadro funcional lá com o registro, o número de registro e todos os profissionais, e se caso for estagiário, que tenha também um contrato de estágio e eles estejam no quadro como estagiário e não como professores. A questão é tão séria que em um simples exercício feito da forma errada pode causar um desvio na coluna. O agachamento, por exemplo. Você vê que ela agacha 90 graus, parou, estabilizou, quadril encaixado, abdômen contraído, sem estender a perna toda. Liciana até pensou em frequentar uma academia perto da casa dela, mas mudou de ideia quando percebeu que nem todas oferecem o serviço com qualidade. E ter um profissional qualificado, um professor de educação física, para evitar qualquer tipo de lesão, né? Que aí vai atrapalhar no teu rendimento. Isso é muito importante. Tá aí a dica. E começou agora há pouco, lá no Complexo Turístico da Ponta Negra, mais uma edição do Circuito Ban Salvari de vôlei de praia. Dessa vez, 60 atletas na categoria adulto disputam a competição que traz para as areias da capital nomes consagrados do esporte. Orestes Litaif. Osimar, aqui na Ponta Negra, está tudo pronto para mais uma etapa do Circuito Ban Salvari de vôlei de praia, que traz dessa vez para a disputa os melhores, a elite do voleibol de praia do Amazonas. Já foram realizadas até agora 3 etapas do circuito, mas eram os meninos e meninas da categoria sub-19 e sub-21. Dessa vez, os veteranos entram na disputa. E é sobre isso que eu converso agora com o Tadeu Picanço. Tadeu, agora os melhores entram em cena, né? É verdade, depois de nós fazermos uma competição fantástica com os garotos, né? com o nosso voleibol de base de praia, a gente volta agora para os nossos melhores jogadores de voleibol de praia que a gente tem. E a gente considera que esses jogadores são realmente os melhores. Nós temos uma quantidade muito grande de jogadores que tem uma qualidade muito grande em termos da região. Então, dessa vez, com 40 duplas no masculino e 19 duplas no feminino, vamos ter uma competição bem longa, bem extensa nessas 6 etapas que vão compor, né, o circuito Band de Salvari de voleibol de praia adulto. E a gente espera que seja realmente uma competição muito saudável, que as pessoas venham para cá para jogar voleibol, e acho que vieram para a arquibancada para assistir um bom voleibol, com qualidade, com responsabilidade da federação, junto com a Band, para trazer o que tem de melhor num evento de voleibol que a gente possa oferecer para a sociedade. Então, quem está no vôlei, está na Band. E apesar da chuva que caiu sobre essa região, as partidas acontecem normalmente. Amanhã, no sábado, os jogos serão realizados a partir de 9 horas da manhã. E no domingo, as finais acontecem a partir das 4 horas da tarde. Orestes Litaif para o Band Cidade.
E é claro que os melhores momentos aí do circuito você acompanha no Band Cidade de segunda-feira. A edição de hoje fica por aqui, mas você pode continuar acompanhando a nossa programação pelo Facebook. Acesse facebook.com/bandamazonas e também curta a nossa fanpage. E amanhã tem Band Cidade Entrevista, que recebe o novo secretário de Saúde do Amazonas, Dr. Pedro Elias. O programa vai ao ar um pouquinho mais cedo, 10 para 6 da noite.